Thank you.
ambas equipes, né, pelo feito de chegarem aqui à final e dizer que vocês são crianças. Sejam crianças, tá? É, eu sei que fica pai, fica treinador cobrando a vitória de vocês, mas vocês ganham além disso, pode ter certeza, tá? Aqui vocês aprendem a jogar futsal, vocês aprendem a se socializar com outras crianças, vocês aprendem vários outros valores, além de conhecer, tá? Nem sempre a gente vence e nem sempre a gente só perde, tá? Então, aí, Nacional, o trabalho continua, né? Vocês têm aí uma comissão técnica, tem o professor de vocês, trabalhem para que ano que vem vocês cheguem aí novamente na final e aí consigam o título, tá? ABC, parabéns! Nós temos um time de tradição no nosso futsal, né? E aqui a base está sendo revelada agora, tá bom? Então, parabéns a ambas as equipes pelo excelente espetáculo, tá? Aos pais se comportarem de forma digna, olhando seus filhos, tá? E sempre agrega sim valor, não é, o importante não é só vencer, tá bom? Eles estão aqui para jogar futsal, para amanhã, sim, lutar por vencer, tá? Com mais seriedade, com mais responsabilidade. Eles são crianças, tá? E crianças brincam de jogar futsal, tá certo? Então, parabéns. Eu vou começar com os individuais aqui, como artilheiro da competição. Eu chamo aqui, ouvi Diego Lopes aí, quantos gols o Diego fez? Quantos gols? Só dois, Diego, poxa vida! Então, com 8 gols, Igor Guilherme, tá? Do Nacional. Parabéns, tá? Calma, cara, deixa eu pegar na tua mão. Segura, segura, macho. Como melhor goleiro da competição, Lucas Mateus. Sorte, Alfa. Tá? Vai sair. Sai, não. Junta mais.